un tercero está. Ah, no, un tercero está fechado. Merda. Eu matei o de cima, o Drago, e o de baixo me matou. Tem um de baixo? Aham. Onde é que tá o de baixo? É o primeiro andar? Eu não sei. Primeiro andar. Tu conseguiu escapar? Matei o de cima. Beleza. Eu não sei de onde eu tomei. Mano do céu. Eu tomei de baixo. Só pode. Ação estratégica, mano.